matar a nossa cachorra? Agora sabe por que avisei para não andar por aqui? Esse cão devia ser amarrado. Ouça, se algum cachorro deve ser preso, é esse aí. Eu teria apanhado aquele puma se esse cachorro estivesse onde devia estar. Eu só vi buscar a Beth e a nossa vaca. Não posso achar o puma sem deixar King achar a pista. Se vocês quiserem que eu faça meu trabalho, tem que me deixar sozinho. Assim ficarão livres de mim e do puma ao mesmo tempo. Para mim está certo. Quanto antes, melhor. Vamos, King. Vamos. Vamos. Puxa, papai. Esses dois são bem bravos, hein? Eu creio que está furioso porque perdeu a chance de pegar o puma. Lessie não sabia. Sabia, Lessie? Seja como for, é preciso ter muito cuidado com o Lessie agora. Não sei qual dos dois é mais perigoso. Aquele cachorro ou o puma. E eu lhe digo que não sei de nada. Lessie! Lessie! Aquele cachorro era meu ganha-pão. Eu não vou perdê-lo sem mais nem menos. Sinto muito, Matthew. Já disse que não sei do seu cachorro. E eu digo que se pegar essa aí na frente da minha mira, ficaremos quites. Oh, será que ele é capaz disso? Não sei. Naturalmente, ele está aborrecido pela perda do... Mas não é um bem entregar um trabalho desses a um homem que se irrita tão facilmente? Você tem razão, Ruth. Dime, veja bem por onde vai andar. Não saia daqui de perto de maneira nenhuma, ouviu bem? Sim, papai. Nós só vamos ao córrego buscar os sapinhos. Lessie e eu não vamos a nenhum lugar. Ah. Ah!